a casa do Vitor. Olha lá, o Lupe faz parte da família. Tem o Lupe, tem a Tia Adélia, o Zito, o Jair, o Careca. Tem o Adriano também lá. A Tia Adélia tá numa pose violenta, ela não passou perfume, viu? Vocês não reparem. Fecha a perna, Tia Adélia. Vai, Jaô! Já tá bom demais. Já chega. Aí, ó, pega esse vídeo pra lá. Você também é da família. E aí, Lúcio, né? E ó. Faz conta, você faz parte. E vem pra frente. Lupe, tô lá, dá uma olhada, você tá lá encolhido. Vai sair do lá encolhido, Lupe. Mexe o rabo, Lupe. Lupe, tanta pulenta, hein? Tá pegando meu sovaco? Cadê a luz? A gente vai sorrir. Vai ligar a profissão. Mas de noite não vai dormir. Co-líder. Um nome ascendente da colonizadora líder, que em meados de 1973 começou a trazer para a região os primeiros colonizadores, pioneiros oriundos das mais variadas partes do Brasil, principalmente da região sul do país. Em homenagem à colonizadora, usou-se a primeira sílaba da palavra colonizadora e líder, nascendo aí co-líder. Co-líder está situada no extremo norte do estado do Mato Grosso, região centro-oeste do Brasil, entre os paralelos 11 e 14. Está localizada a 650 quilômetros da capital do estado, Cuiabá, e sua área geográfica atinge hoje 4.166 metros quadrados, cujos habitantes estão divididos da seguinte forma: 17 mil habitantes estão contingenciados na zona urbana e 16 mil na zona rural, totalizando aproximadamente
33 mil habitantes em todo o município de Colíder. Com 17 anos de fundação e 13 de emancipação político-administrativa, o município de Colíder é hoje um dos mais importantes do estado de Mato Grosso. Está liderando um crescimento harmonioso e contínuo dentro da atual conjuntura do estado e país, impondo-se cada vez mais pelo seu vigor, de sua economia e pelo descortínio dos seus homens públicos, dando, assim, um exemplo brilhante de como uma cidade se expande sem o drama dos grandes problemas sociais que acontecem nos centros em desenvolvimento. Colíder representa um modelo sólido de progresso para todo o estado de Mato Grosso. As raízes históricas de Colíder remontam ao ano de 1973, com a chegada de um grupo de pioneiros atraído pelas terras fertilíssimas da região, onde mais tarde iria aparecer ouro em abundância, além de ferro, manganês e mica. Ainda nessa época, Colíder e todo o norte do estado pertencia ao vasto município de Chapada dos Guimarães, que naquela época era considerado o maior município em extensão territorial do globo. Em virtude do rápido crescimento na população de Colíder, pela Lei nº 3.746, de 18 de julho de 1976, o ex-governador José Garcia Neto promoveu Colíder à categoria de distrito dentro do município de Chapada dos Guimarães. E após 3 anos e pouco, precisamente no dia 18 de dezembro de 1979, pela Lei nº 4.158, sancionada pelo ex-governador Frederico Campos, o então distrito de Colíder era elevado à categoria de município, com uma área geográfica de 41.853 km², quase do tamanho do estado do Rio de Janeiro, que é de 44.268 km². Ao contrário de Sinop e Alta Floresta, entre os quais se situa, o município de Colíder não teve o seu progresso de colonização planejado por grandes empresas, tendo o seu território entre muitos e pequenos, médios proprietários, sobre cuja liderança se formaram os 5 municípios que eram Terra Nova do Norte, Nova Canaã do Norte, Peixoto de Azevedo, Itaúba e Guarantã do Norte. Todos, por suas vezes, transformados em novos municípios através, respectivamente, das leis de número 4.995, 4.997, 4.999, 5.005 e 5.008, sancionadas pelo ex-governador Júlio Campos em 18 de maio de 1986. Antes do desmembramento dos distritos citados, hoje municípios, Colíder, como sede da comarca, a 23ª Zona Eleitoral, agregava 64.625 eleitores em toda a comarca. Desse número, apenas 17.311 eleitores pertenciam ao município de Colíder. E de acordo com dados do IBGE, sobre o censo realizado em 1985, Colíder já contava em 1988 com 20.212 eleitores qualificados. Esse número foi reduzido pelos números do último censo realizado em 1990. Embora criado em 18 de dezembro de 79, o município de Colíder foi oficialmente instalado a 1º de fevereiro de 1981, com a nomeação do senhor Agostini Barbieri como seu primeiro administrador. Foi nessa época que foi construído o prédio da Prefeitura Municipal, estando em pleno funcionamento até os dias de hoje. Foi durante essa administração também que foram construídas inúmeras estradas vicinais. Sua administração encerrou em 31 de janeiro de 83, com a posse do primeiro prefeito eleito, João Guedes, paulista de IP, estado de São Paulo, sufragado nas urnas em 15 de outubro de 82 pela legenda do PMDB. O território de Colíder está reduzido hoje apenas a 4.166 km², em virtude do desmembramento dos seus 5 municípios que já foram citados antes. Hoje, Colíder se destaca entre os demais municípios do estado pela sua posição geográfica, pois está situada estrategicamente no centro do extremo norte. Essa posição é solidificada pelas diversas culturas na região, além da agropecuária ser cada vez mais significativa no desenvolvimento socioeconômico da cidade.
Na sua formação demográfica geral, Colíder está dividido em 12 áreas urbanas, bairros residenciais, e 102 comunidades da zona rural, ou chamado bairros rurais. Já houve uma época em que na zona rural residiam cerca de 60 mil habitantes e na zona urbana 20 mil. E vale ressaltar que não há números oficiais reais hoje do atual quadro populacional do município. De acordo com dados estatísticos, existe em Colíder 4 escolas de primeiro e segundo graus, além de mais 2 em fase de construção. Há mais 2 também com cursos superiores. Há também um projeto já aprovado da instalação de uma extensão da UFMT, a Universidade Federal do Estado do Mato Grosso, na cidade. E o município já conta com o núcleo do SENAC em pleno funcionamento na cidade. Já um outro projeto prevê a instalação de um núcleo de aprendizagem do SENAI, que deverá entrar em atividade nos próximos meses, além de uma unidade do SESI em Colíder. Na zona rural estão instalados cerca de 120 escolas com nível de 1 a 4, sendo que no ano de 90 foi criado o projeto Conclusão 5ª a 8ª série, deixando evidente a possibilidade dos alunos concluírem o primeiro grau nas suas próprias comunidades. Nesse projeto foram criados 4 núcleos educacionais, situados estrategicamente nas regiões de maior número de alunos. Um número aproximado de 4.350 alunos estudam na rede municipal, sendo 82% no curso 1 a 4 e 18% já cursando a 5ª a 8ª. Na zona urbana, na rede estadual, cerca de 6 mil alunos dividem as salas de aulas. De acordo com informações da ASIC, Associação Comercial e Industrial de Colíder, a cidade tem aproximadamente 465 estabelecimentos comerciais, sendo a sua maioria lojas, bazares, armazéns e hotéis e lanchonetes. Destacam-se na cidade um hotel 4 estrelas, além de mais de uma dezena de hotéis espalhados pela cidade. Também destaca-se a recente inauguração de um hospital regional com atendimento gratuito a toda a população de Colíder. Vale ressaltar que é atendido também a população de todo o norte do estado, com capacidade de 100 leitos, além de realizar as mais complicadas e delicadas cirurgias, além de quaisquer tratamentos intensivos. Além disso, existe ainda mais 4 hospitais particulares, sendo que 2 desses atendem pelo convênio com o INSS. Vale ressaltar ainda que existem inúmeros postos de saúde instalados por todo o município, cerca de 10 postos avançados espalhados pelas comunidades. Colíder conta ainda com cerca de 5 grandes supermercados, cerca de 15 farmácias, 8 restaurantes, 5 escritórios contábeis, 5 clubes sociais, 4 clubes de serviços, inúmeras entidades de classes representativas como Lions Club, Rotary Club, Maçonaria, ABP e também 5 agências bancárias e diversas instituições financeiras. As classes trabalhadoras são representadas pelos seus respectivos sindicatos, com forte atuação no setor. Destaca-se no setor industrial a recém-instalação de 3 desencaroçadeiras de algodão e a implantação de um frigorífico, como parte do forte parque industrial que está se fortalecendo a cada ano. Quanto à produção agrícola, Colíder tem se destacado nas últimas safras. Por exemplo, existem aproximadamente 15 mil hectares de arroz plantados para uma produção de 23.250 toneladas do produto ano. 10 mil hectares de milho para uma produção de 15 mil toneladas. Para o feijão, existe uma área aproximada, plantada durante a seca, de 500 hectares para uma produção de 200 toneladas do produto. Café, a área plantada aproximada em 5.200 hectares, sendo a produção de 3.600 toneladas. Já o algodão teve a sua área de plantio e produção ampliada nos últimos anos. Em 88, por exemplo, plantou-se 7 mil hectares e colheu-se 8.400 toneladas. Com os incrementos e subsídios da iniciativa privada, esses números elevaram-se em 40%, chegando hoje a 9.800 hectares plantados, com uma produção de 11.760 toneladas. Registra-se hoje também, com grande perspectiva de crescimento, a produção da borracha, cuja área plantada atinge cerca de 20 mil hectares. Há também a formação da cultura da acerola, do cacau, do bicho da seda
e diversas culturas perenes. Outro setor que expandiu e cresce a cada dia são os rebanhos. Por exemplo, bovinos de corte, 110 mil cabeças. Bovinos leiteiros, 17 mil cabeças. Bovinos suínos, 225 mil cabeças. E aves, 300 mil cabeças. Isso sem contar a proliferação da criação de búfalos em algumas fazendas da região. E há também um comércio de cavalos e éguas de raça, como manga larga, árabe puro sangue e outros, que está se fortalecendo sobre a estrutura da Agrocol, a Associação dos Agropecuaristas de Colíder, que inclusive já conta com um requintado clube hípico para o deleite dos amantes do esporte em sela e montaria. Ressalta-se nesse campo um grande laticínio criado pela Coopercol, cooperativa mista de Colíder, que vem dando grande apoio e incentivo aos produtores de leite da região. Colíder, cuja tendência a desenvolver-se ao longo dos anos, tem agora no seu resplendor, na atual administração, a forte perspectiva de alcançar, assim como as três maiores cidades do estado do norte, aliás, do norte do Mato Grosso, alcançaram nos seus anos áureos. Aproximadamente nos próximos 4 ou 5 anos, Colíder deverá alcançar os seus anos áureos. Como os senhores bem podem ver, ao fundo, Colíder já poderá contar nos próximos anos aí com um centro recreativo esportivo. Deverá ser construído ao lado da igreja e vale ressaltar também com fundos da própria Igreja Católica, um centro recreativo, um ginásio de esporte, que deverá aí ser ocupado pelos jovens nas suas horas de lazer. Vemos também ao lado aí uma unidade da Caixa Econômica Federal, que foi recentemente instalada há cerca de 8 meses e cuja atuação tem sido importantíssima na região, pois a mesma vem liberando uma quantidade de recursos, fazendo com que diversos proprietários de estabelecimentos e até mesmo proprietários de áreas de latifúndios venham ali fazer não só os seus investimentos, como também ter acesso às linhas de crédito. Temos aí a Praça Central, cujo empreendimento foi realizado no ano passado com fundos da própria Prefeitura Municipal, isto é, com fundos do próprio município que gerou. O custo total dessa praça, segundo informações não oficiais de fontes ligadas ao Poder Executivo, chegou-se aos 60 milhões de cruzeiros, o que, para quando foi orçado na época, era uma quantia assim, um tanto absurda. Temos novamente aí o centro da cidade, o flash do centro da cidade, onde está localizado a rodoviária. E vale ressaltar também que essa rodoviária foi construída em meados de... realmente em meados de 85, 3 anos após o Sr. João Queres ter assumido o poder executivo local. Já nessa época já havia inúmeras empresas de ônibus que atendiam aqui ao Nortão Mato-Grossense, empresas como o Expresso Maringá, a Integração, a empresa Satélite, que foi uma das pioneiras da região, inclusive transportando os pioneiros do Sul, o Expresso Maringá, que foi uma das desbravadoras da região norte do estado de Mato Grosso, onde nem simplesmente existia praticamente a BR-163. Hoje a conhecidíssima Cuiabá-Santarém. Hoje nós temos aqui em Colíder não só um aeroporto, como estamos citando esse momento, como essa rodoviária, onde cerca de 8 empresas de ônibus atendem não só o estado do Mato Grosso, mas sim nós temos ônibus aqui com saída e chegada para todo o estado do Brasil, para todos os estados, todas as capitais e a maioria das cidades do sul e nordeste. Então, evidentemente, aquele que aqui em Colíder reside, aquele que aqui vem passear em Colíder, jamais encontrará dificuldade em se deslocar para o seu local de residência ou, se quiser visitar, por exemplo, uma área de veraneio no nordeste do país. Daí a rodoviária central de Colíder, também construída com recursos próprios do município.
Bem, nós podemos ver aí também praças. Praças que foram construídas durante a administração do prefeito Evaldo Jorge Leite, no ano agora de 87 e 88, onde foram construídas não só essa, mas como 4 ou 5 praças em toda a cidade, promovendo assim, proporcionando algumas áreas de lazer para a população colidense. Está aí Expresso Maringá, Satélite, Ouro e Prata, Integração, Maringá, enfim, inúmeras empresas que atendem os serviços de transporte urbano e rodoviário aqui em Colíder e em todo o estado. E Colíder é um entroncamento realmente muito importante aqui no estado. Colíder, como nós dissemos anteriormente, ela está posicionada geograficamente numa posição até privilegiada. Nós aqui somos uma espécie de portal para a Amazônia e para todo o norte do Brasil. E muitas daquelas pessoas que estão se dirigindo para o norte, obrigatoriamente passam por Colíder. Isso de alguma forma tem gerado um certo recurso, né? Porque os mesmos quando chegam aqui e conhecem aquilo que Colíder tem para oferecer, até ficam aqui, está aí, né, aumentando as filas de pessoas que estão lutando, que estão querendo que Colíder progrida e que esse rico estado do Mato Grosso alcance índice a nível de São Paulo, Paraná, Rio Grande do Sul e tantos outros estados que se desenvolveram ao longo dos anos. Colíder, 13 anos de emancipação político-administrativa, 17 anos de fundação. Tem uma história linda. Está aí uma praça, centro de lazer da população colidense. Criado em 12 de outubro de 1987, o Fórum de Colíder, que abrangia a comarca, 23ª comarca, zona litoral do estado do Mato Grosso, abrangia todo o extremo norte do estado. 7 cidades faziam parte da comarca de Colíder. Como já dissemos anteriormente, com o desmembramento dos municípios, Colíder ficou sediando como sede de comarca apenas a cidade de Terra Viva, Nova Canaã, Itaúba, Colíder, que hoje fazem parte da comarca de Colíder. Muitos casos importantes já foram julgados nesse fórum, muitos casos, e criado principalmente devido à grande incidência de problemas que havia na região, até mesmo pela sua colonização, que foi assim um tanto indevida. Hoje, Colíder é um paraíso. Está aí o prédio da prefeitura local, construído em 1979, e que permanece até hoje ao maquinário da prefeitura. E vale ressaltar que Colíder, a cidade de Colíder, é uma das poucas cidades do extremo norte do Mato Grosso que tem assim um parque de máquinas até quase completo. Como nós temos aí inúmeras patrolas, nós temos vários caminhões, o almoxarifado, uma fábrica de tubos ao fundo, né? Colíder é uma das poucas cidades do norte do estado que atende, até certa forma, a manutenção das estradas vicinais que cortam, que interligam regiões do município. Então, quanto a essa questão de estrada ser bem mantida, a sua manutenção dela ser consertada, tapada buraco, de ser cascalhada, Colíder não enfrenta provavelmente esse tipo de problema. Não, já houve esse tipo de problema, mas com as administrações que aí se vêm, não há mais esse tipo de problema.
Isso é muito bom, né? Porque nós temos exemplo de algumas cidades aqui da região cujas estradas do município são praticamente intransitáveis. Nesse ponto, e mais tantos outros, Colíder está de parabéns. E, enfim, nós temos inúmeros órgãos, inclusive nós temos a IMPAER, que deverá aparecer em frente à IMPAER. Esse é um órgão de assistência ao agricultor, é um órgão do Estado que presta todo tipo de assistência, não só no setor da agricultura, como no setor pecuário. Trabalha com estatísticas, com prognóstico. Existem técnicos agrícolas, engenheiros, agrônomos, existe médicos veterinários que prestam uma grande assistência ao município de Colíder, aos habitantes da zona rural e da zona urbana. Está aí uma vista parcial novamente de uma agência de bancária da cidade, agência Bradesco. Foi uma das primeiras agências a serem instaladas em Colíder e aqui permanecendo com um movimento realmente superfaturado, né? O Bradesco sempre, além de ser uma instituição financeira sólida, é uma empresa que ao longo dos anos aqui em Colíder tem se firmado pela seriedade com que atua. Nós temos também a agência do Banco Bamirindos, nós temos do BEMAT, nós temos do Banco do Brasil e infelizmente recentemente foi fechada uma agência do Banco Itaú, mas deve ser instalado um posto avançado. Nós temos também a Caixa Econômica Federal e brevemente deve ser instalada aqui uma nova agência bancária, segundo algumas informações não oficiais. E está aí a grande fonte do desenvolvimento de Colíder, que gera às vezes grandes polêmicas, mas que na verdade tem suprido a grande falta de energia que é consumida aqui no extremo norte do Mato Grosso. Colíder cedia o sistema integrado Braço Norte, isso é, para se ter uma ideia, isso aí é uma usina termoelétrica, é uma usina, a energia elétrica é gerada através de motores, de potentes motores, que GM, que para se ter uma ideia, são motores praticamente de locomotivas, né, de trem de ferro, que geram a energia. Esse sistema, essa usina, é interligada a uma usina hidrelétrica que fica no Telespires, no Braço Norte. Só que Colíder produz muito mais energia do que provavelmente o Braço Norte. Então Colíder produz energia para todas as cidades, para 6 cidades do sistema interligado. E também as regiões no qual ela passa, isto é, nas comunidades, nos sítios, nas fazendas, que hoje todo o sistema já está ligado pelas comunidades, nas fazendas. Aí os tanques de combustíveis. E já houve uma época, né, para se ter uma ideia, já houve uma época, inclusive em janeiro de 89, onde essa usina foi depredada pela população de Colíder, que infelizmente, até um tanto assim, desnorteada e por falta de conhecimento, depredou esse prédio, depredou as máquinas. Está aí, né? Olha, para se ter uma ideia de como que é os motores, que parecem pequenininhos, mas que na verdade são imensos. São esses motores que geram energia, são movimentados por óleo diesel, o que devem consumir uma barbaridade de diesel por dia, né? E nós, Colíder, tem uma das energias mais caras do Brasil. Não só Colíder, mas foi todo o estado do Mato Grosso. Isso é repassado para a população, para o consumidor. Mas evidentemente são etapas, né? São fases de desenvolvimento. E brevemente há um projeto, inclusive, de se interligar o norte do Mato Grosso ao sistema nacional de energia. Isto é, está sendo construído um linhão que deverá trazer energia do estado de Goiás até Colíder. Isso deverá ser desenvolvido nos próximos 4 anos, mais ou menos. Aí, evidentemente, se há problema de energia, de abastecimento de energia em Colíder e todo o norte do estado hoje, evidentemente, nos próximos 4 anos, deverá ser suprido totalmente. Está aí as máquinas, motores pequenos que são sobressalentes, isso é, que ajudam os motores grandes, chamados pica-paus.
Colíder, 650 quilômetros de Cuiabá. A cidade dos colíderes que hoje são líderes.